para para começar aqui, a gente sabe que a prova de título, a gente já comentou isso em outros podcasts, não é uma prova fácil de passar, né? A reprovação fica ali 60, 70%, 70%, dependendo do ano. né? E a gente já discutiu também boa parte dos motivos para isso, né? Muito assunto, muito lugar para estudar, muita questão para resolver, né? Então não é um processo simples, né? Pensando nisso, ao longo desses últimos anos, a gente montou meio que um GPS, né? um caminho a ser trilhado pelos alunos para conseguir uma taxa de aprovação melhor. Não é isso. Antes da gente ir para o vídeo, só um lembrete, né? Você está vendo aqui esse vídeo no YouTube. Se você não está inscrito ainda no nosso canal do YouTube, você está de brincadeira, né? Todo dia tem conteúdo novo aqui, gratuito, cardiologia, na prática, que você precisa saber. Então, se você não está inscrito ainda, clica aqui embaixo e inscrever-se no canal para você não perder nenhuma novidade. Exato. Então o GPS é como você está falando, é um mapa. Quando a gente repete muito um determinado. Trajetória, um determinado caminho, a gente consegue encontrar atalhos. Isso da vida real. Isso quando você está você lidando uma cidade que você conhece, e o nosso GPS, o nosso mapa, se viu e é o resultado de vários anos direcionando, fazendo mentorias para o estudo do TEC, e ele ajuda justamente você ter tempo e capacidade de passar a prova de forma mais efetiva. Mas lá, como é que esse GPS ele é embasado? Ele se baseia ele, ele se baseia em que situações? Em que patamares? Então, vê, galera, de onde é que surgiu o GPS, né? Primeiro veio ali da tentativa e erro, né? A gente há vários anos já treinando gente para o TEC. a gente foi vendo o que é que funcionava e o que é que não funcionava. E aí de pouquinho em pouquinho, primeira edição do curso tinha X coisas, no outro ano a gente falou: "Ah, dá para melhorar aqui, os alunos pediam, dá para melhorar ali". Então foi uma coisa que foi evoluindo ao longo dos anos. E é importante dizer que esse GPS foi totalmente validado, né? Em 2021, 60% dos aprovados na prova de título, 60%, foram alunos do Cardio Papers. Então não é um método que a gente inventou da cabeça da gente e a gente acha que vai dar certo. Não, dá certo e Já está validado. E, e sempre que... ele está sendo otimizado. Isso. Durante todo ano você pode perceber que em nenhum ano a gente repetiu tudo, a gente vem otimizando e isso é que faz com que ele, sim, que ele melhore a cada dia, né? Isso, o que mostra de forma muito clara é isso. 2019, 2020, a gente teve mais ou menos um terço dos aprovados era aluno do Cardio Papers. 2020 para 2021 saiu de 33% para 60%. Ou seja, claramente está evoluindo o método e a gente quer que esse número fique cada vez melhor. E para saber, e com uma discussão estatística, não só foi o aumento do número absoluto de alunos do Cardiopaper que passou, uh, que passaram, né? A gente tem também um aumento de aprovação no próprio Tec, o que Exatamente. mostra que isso trouxe uma eficiência também no resultado. Perfeito, perfeito. Então assim, o que é o GPS? Se a gente for resumir, né? O GPS são sete pontos, então, né? A gente vai detalhar direitinho, ponto por ponto mais. Primeiro e principal são as aulas. Não, não adianta como às vezes o pessoal falar, ah, eu gosto de estudar sozinho. Olhe, é muito assunto, a gente vai comentar depois. Se você tiver aulas que lhe direcionam para o que você precisa estudar, isso facilita incrivelmente. Segundo ponto, depois que você estuda, você tem que revisar. Qual é a estratégia melhor para revisar? Na nossa opinião, nosso livro de mapas mentais, a gente vai mostrar ele daqui a pouco também. Estudei e revisei é o suficiente? Não. Você tem que colocar em prática. A melhor forma de colocar em prática é através de simulados. Por quê? Você pode até fazer muita questão ao longo do ano, mas se você não tiver fazendo uma grande quantidade de questão, tá cada só. Você não está praticando o que é no TEC. Ah, fiz três questões hoje, fiz dez questões amanhã. No TEC são 100 questões, às vezes 120, dependendo do ano. Então você tem que praticar isso. Terceiro ponto, simulados. Quarto ponto, você tem que estar tá fazendo questão todo dia, não só nos simulados, não só nas aulas. Então a gente tem um aplicativo que tem as provas de 2009 até 2021, né? A gente está gravando esse podcast de 2022. Quarto ponto, aplicativo com todas as questões divididas, tanto por ano quanto por assunto. Quero fazer todas as questões de coronarypatia. Tá lá. Todas as questões de ciência cardíaca, tá lá. Quinto ponto, nosso curso de produtividade, que a gente descobriu depois de muitos anos também, que muitos alunos desaprenderam a estudar ou nunca souberam estudar da melhor forma, né? Então, uma coisa é você estudar quando você está no vestibular, que você só faz isso da vida, estudar para a prova de R1, que você também está muito tranquilo, não trabalho. Outra coisa é você trabalhando vários cantos, dando plantão, muitas vezes com mulher, esposa, é, marido, filhos, enfim, toda a família para cuidar. E você estudar no meio ali, tendo três horinhas, quatro horinhas de semana. Então, quinto ponto, curso de produtividade vai lhe orientar a como organizar o estudo no meio dessa confusão toda. Sexto ponto, comunidade, né? A gente sabe que uma coisa, quando você está lá estudando para a prova de residência, R1, você está lá, toda a turma de faculdade, no sexto ano, junto, todo mundo vai, ah, um vai para pediatria, outro vai para cirurgia, mas todo mundo vai fazer prova de R1. Então, todo mundo se ajuda, né? Vamos lá, não desiste agora, não. Quando você vai para a prova de título, não. Você já terminou a residência, já terminou a especialização, você está no mundo e muitas vezes você está sozinho. Você é a única pessoa que você conhece que vai fazer prova de, de título. E aí, às vezes, você fica meio isolado. Na hora que você tem uma comunidade para lhe suportar, a coisa fica. suportar no bom sentido, né? De lhe dar suporte, fica muito mais fácil. E o sétimo ponto, aquela revisão, aquele sprint final que a gente fez nos últimos anos, que a gente vai falar depois em maiores detalhes, mas que é aquele sprint ali de. Quatro, cinco semanas, às vezes que a gente faz, logo antes da prova, e revisa todos aqueles decorebinhos que às vezes não são não, nem tão importantes na beira do leite, mas que para a prova é muito relevante. Então, tudo isso é uma metodologia. Isso. Não é uma, uma situação, uma ferramenta isolada. Existe uma metodologia que a gente vai tentar realmente abordar isso. Exatamente. Olá, que bom que você gostou desse vídeo que acabou de ver um videozinho mais curto. Se você tem interesse em outros vídeos curtos do Cardio Papers, eu vou te indicar esse daqui. Muita gente já assistiu e gostou. E se você quiser ver o podcast que deu origem a esse vídeo que você acabou de ver, né? esse vídeo é um corte, para ver o episódio completo, clica aqui na esquerda e você vai conseguir ver o episódio completo do podcast.